Olá pessoal, tudo bem? A homenagem de hoje é para o zagueiro do Nacional do Uruguai, Juan Manuel Izquierdo. Ele que foi um grande atleta, mas que infelizmente morreu em São Paulo nessa terça-feira, em decorrência de uma morte encefálica após uma parada cardiorrespiratória associada à arritmia cardíaca, informou o Hospital Albert Einstein. O jogador, pessoal, que tinha apenas 27 anos de idade, ele teve um mal súbito no segundo tempo do jogo contra o São Paulo, na última quinta-feira, no Morumbi. Não respondeu aos tratamentos e teve a morte confirmada inicialmente pelo clube uruguaio e mais adiante pelo hospital. Essa é a nossa homenagem para esse atleta que nasceu no ano de 1997. Ele que deixa dois filhos, um deles que nasceu recentemente. Então é uma homenagem simples, mas feita com muito respeito pela sua história e pela sua memória. Sí, fueron 6 meses duros, con alto y bajo, pero con la ayuda de la familia y la verdad, el grupo, tengo que resaltar que se portó 10 puntos conmigo y eso es lo que me llevó a sacarlo adelante. La verdad que sí, no tengo palabras con el grupo. Todos los días preguntando cómo estaba, cómo iba la evolución, haciéndome sentir parte. Por más que uno no juegue, a veces se siente medio rezagado, pero la verdad que los compañeros lo hacen sentir parte a uno y eso es lo más grande que hay. ¡Mételo rango!